Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Mandrake e sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E dessa vez galera, tô aqui com mais um circuito de Redstone bem simples para vocês, que é um contador, né? Um display aí de números, onde vocês podem estar colocando para fazer contagem de pontuação, ou até mesmo fazer como o Vinícius 13 fez na série dele, um contador de episódios muito simples, muito bacana, um circuito bem compacto, do jeito que vocês conseguem ver aqui, com controle de alavancas, onde cada alavanca é um número, e você simplesmente puxa uma alavanca para desligar o número e liga outra, e ela vai aparecer aqui no display. Um circuito bem simples, na onde a gente trabalha com armazenamento de dados. É muito bacana, porque a gente consegue aprender bastante coisa da área da robótica, da área de computação e tudo mais. Eu acho muito interessante mostrar isso dentro de um jogo, principalmente porque crianças gostam de jogar esse jogo, e isso acaba influenciando positivamente para entusiasmar elas a estudar mais a respeito dessa área. Eu acho isso muito interessante, tá bom? Então, vamos lá, ó. Primeira coisa para vocês fazerem, né, um display desse daqui, vocês vão precisar fazer uma fileira de blocos com 10 de largura, né, 10 de comprimento, no caso, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De um lado, vocês vão colocar alavancas e do outro lado, vocês vão colocar tochas. Aqui, ó. Cada alavanca vai ser respectivo de um número, tá bom? Beleza, então, em cima de cada tocha, vocês vão estar colocando um bloco. Beleza? E a partir daqui, vocês vão subir 5 blocos, intercalando tocha, bloco, tocha, bloco. E vão ser 5 blocos, tá bom? Então, vamos lá, ó. Tocha, bloco, tocha, bloco, tocha, bloco, tocha, bloco. E o último com um bloco em cima, tá bom? Vão ser 5 blocos, ó, 1, 2, 3, 4, 5, o de baixo não conta, tá bom? Depois disso, vocês vão estar puxando aqui uma fileira de blocos para essa direção e vão estar repetindo, fazer uma fileira com tocha, uma fileira com bloco, uma fileira com tocha, uma fileira com bloco, tá vendo? E no final você vai ter uma estrutura parecida com essa, né? Um paredão de bloco e tocha, tá certo? Agora, aonde tiver a tocha apagada, vocês vão estar colocando blocos laterais. Vocês vão puxar dos dois lados, desse lado de cá e desse lado de cá agora. Mas é só aonde tiver tocha apagada, tá bom? As que tiver tocha acesa, você deixa aparecendo. Ó, tocha apagada, você constrói as duas fileiras de bloco. E aqui embaixo também. Beleza. Aqui embaixo a gente já pode estar colocando as placas dos números respectivos, né? Então, vamos pegar aqui algumas placas, no meu caso aqui está em inglês, é sign. Então, eu vou colocar aqui, ó. Essa aqui vai ser o número 0, né? Essa aqui vai ser a número 1, número 2, número 3, número 4, número 5, número 6, número 7, número 8 e o número 9. Beleza? Beleza, então. Cada número, cada alavanca já está com o seu número, tá certo? E agora, Mandrake, o que a gente faz? A gente pega aqui redstone e em cima desses blocos que estão aqui, a gente vai colocar redstone de todos os lados, tá vendo? Ó, de ambos os lados. Aqui embaixo, no meio. (Risos)
e aqui em cima. Porém, aqui em cima, você vai ter que colocar redstone em tudo. Aqui, aqui e aqui. Tá certo? Desse jeito. E aqui. Beleza. Porém, a energia que tiver aqui, ela não pode interagir com a de cima. E desse lado aqui também não. E para isso, o que a gente faz? A gente bota um bloco em cima dessa redstone e outro bloco em cima dessa redstone e puxa a fileira. Para cortar assim a ligação da fileira de baixo com a fileira de cima. Ó, desse jeito aqui que eu tô fazendo no tutorial, tá bom? E você faz isso dos dois lados. Depois disso, aqui a gente vai ter três fileiras independentes. Tá vendo? Desse jeito. E agora, Mandrake, eu quero fazer o display. Beleza, a gente já fez a parte onde vai guardar os dados dos números. Agora vamos fazer o display. Para fazer o display é bem simples. Você puxa um bloco aqui para cima, ó. Se vocês forem ver, aqui forma um X, tá vendo? Bem no meio do X você puxa um bloco para frente e desce uma escada com 5 blocos no degrau, né? Então é 1, 2, 3, 4, 5. Nesse quinto você puxa mais 2 blocos e aqui na frente você já vai começar a fazer o seu display. Aí o display pode ser do jeito que vocês quiserem. Se vocês quiserem usar lã preta, vocês podem. Se vocês quiserem usar terracota preta, também fica ao critério de vocês. Aí é a construção, entendeu? Você bota o bloco preto do seu display aqui e ao redor dele vocês vão colocar as lanternas que vão ser acesas conforme a gente puxar as alavancas. Beleza? Aí embaixo você vai colocar outra bloco preto e vai rodear ele também, tá certo? Com isso a gente já criou a base do nosso display, né? Aí se vocês quiserem colocar assim na lateral uma tela uma borda preta, né, para poder destacar mais a luz, fica ao critério de vocês, à vontade de vocês, tá? O design fica sempre ao critério de quem está construindo, tá bom? Querendo ou não, esse daqui é o nosso display. Agora a gente vai fazer essa parte de cá. Essa parte de cá é a parte do link entre a memória do nosso contador de episódios, ou do nosso display, e o display propriamente dita, né? É o meio por onde a memória vai mostrar os números, tá certo? Então vamos lá, ó. Primeiramente a gente já tem a primeira ligação aqui, né? Que vai ligar daqui de cima até aqui embaixo. Então vamos puxar a alavanca, puxar a linha de redstone, né? Com isso, se a gente apertar esse botão, essas três aqui já vai ser ligadas. Agora a gente precisa ligar essa lâmpada aqui. Para isso a gente bota um bloco aqui embaixo, puxa aqui, ó, 4 para trás e começa a subir uma escadinha até aqui em cima. Vem aqui, ó, e puxa uma escadinha. E do outro lado vocês vão fazer a mesma coisa, bota um bloco, puxa 3 e faz a escadinha até aqui em cima. Beleza, tá vendo? Desse jeito aqui. Depois disso a gente pode estar puxando a redstone aqui. E notem que aqui a redstone vai começar a conectar uma com a outra, fechando o circuito e não iluminando nada. E não é isso que a gente quer. A gente quer que as linhas elas se tornem únicas, né? Elas sejam apenas para uma lâmpada específica. Então, para isso, é só colocar 3 blocos aqui na frente e 3 blocos aqui na frente. Que aí o bug vai ser resolvido. Aqui, no caso, eu só tenho que atualizar a alavanca. Ó, puxa e liga. Que agora essa lateral inteira já está ligada. Agora a gente tem que iluminar, né, energizar aquela lâmpada ali do meio. E ela é relativamente fácil. A gente vai puxar aqui um caminho da redstone e vai fazer ela conectar aqui em cima. Muito bom. Aqui, ó. Daqui. E puxa pra cá. Da mesma forma, aqui tá conectando, é só botar um bloco aqui que quebra a conexão, tá certo? Com isso, a gente já tem essa parte aqui de cima toda iluminada. Só falta esses aqui de baixo. Aqui de baixo, a gente vai colocar 3 pontos de energia, né? Porque, querendo ou não, a gente tem essa entrada, tem essa e tem essa daqui de cima.
Então é o seguinte, essas aqui da lateral vão ser responsáveis por energizar essas aqui da lateral. E essa daqui que tá sozinha aqui, isolada, ela vai ser responsável por energizar essa aqui do meio, tá bom? Então vamos lá, ó. Vamos puxar aqui um fio de redstone até aqui, ó. E do outro lado, a mesma coisa. Certo? Depois que vocês conectaram, né, essas partes aqui, essas duas laterais já vão estar acesas, ó. Aqui e aqui. E só vai faltar o do meio. E como eu disse, o do meio vai ser energizado por essa ponta que está sobrando. O que a gente vai fazer? A gente vai conectar ela aqui. Pode ser conectada ela por baixo aqui mesmo, ó. Aqui assim, ó. A gente puxa. Vem aqui, sobe a energia. E sobe uma escadinha, tá vendo? Desse jeito. Porém, se eu botar uma redstone aqui e aqui, aqui vai entrar em contato. E não tem como eu cortar esse contato. Então, para eu evitar essa conexão, eu vou usar um repetidor. Um aqui e já é mais que o suficiente. Por quê? Porque os da lateral a gente vai conseguir colocar blocos, né? A gente vai conseguir colocar um bloco aqui, um bloco aqui, um bloco aqui. E do outro lado também. Passa aqui para esse lado, ó, aqui, aqui e aqui e aqui. Porém, aqui do lado a gente vai ter que colocar um repetidor e do outro lado também. Ó, desse lado aqui e de cá também. Para que energia venha daqui, energiza o repetidor, energiza esse bloco e energiza essa redstone. E com isso, a nossa memória já vai estar conectada aqui no nosso display. Então, se eu por acaso apagar essa alavanca de teste, né, do número 0, nosso display apaga, e se eu puxar ela, o display ele acende, tá certo? Aí beleza, Mandrake, como é que eu vou colocar os números para aparecer no display, né? Ó, aqui temos os numerais. Eu vou configurar todos com vocês, mas eu mostrando um apenas, vocês já vão matar logo a ideia de como que faz, tá? Então vamos lá, ó. Número 0. Vamos deixar ele ligado. O que esse 8 precisa fazer para virar o número 0? Ele tem que apagar essa lâmpada aqui do meio. E para apagar essa lâmpada do meio, eu tenho que seguir, ó. A lâmpada do meio, essa daqui é do meio de cima. Então eu venho por aqui, ó. A redstone tá passando aqui por cima, ó. Tá vendo, ó? Aonde tiver a tocha apagada, você vem aqui, quebra e bota um repetidor. Daí todas, quando eu puxar aquela alavanca em especial, quando ela for acionada, todas vão acender, exceto essa do meio. Olha só, vou apagar e vou acender outra. Tá vendo? Essa aqui do meio foi acesa. Porém, se eu quiser o número 0, eu venho aqui e todas acenderam, menos o do meio, para simbolizar, claro, o número 0. Tá bom? Beleza, então. Agora eu quero pro número 1, né? A gente desliga o número 0 e vai pro número 1. O que esse número 8 precisa fazer para virar o número 1? Ele precisa apagar todos esses aqui da lateral e esse aqui do meio, tá certo? Então vamos começar por esse aqui do meio. A gente vem aqui, ó. Aonde tiver a energia mais forte, a gente quebra e troca por um repetidor. Aí vai ter apagado essa tocha. Essa tocha não, essa lâmpada. Agora essa aqui da lateral. Essa aqui da lateral tá acesa por aqui, que tá subindo pra cá, tá vindo pra cá. Beleza. Agora desse daqui do meio. Esse aqui do meio também é muito fácil. Daqui, ó, aqui por baixo, onde tá a tocha apagada, a gente vem e bota um repetidor. Agora esse daqui do meio. Essa daqui do meio de cá, ela vem por aqui e bem aqui. Beleza. Agora só falta essa parte aqui de baixo. Essa parte aqui já está apagada. Então o que está energizando essas duas é a parte do meio. Que é essa aqui, ó. Está vindo para cá e a gente quebra aqui e bota um repetidor. Com isso, o nosso número 1 está feito. Então se eu vim aqui apertar número 0, vai aparecer o número 0. E se eu vim aqui apertar o número 1, ele vai mostrar aqui o número 1 pra gente. Muito bom. Agora vamos para o número 2. O que esse número 8 precisa fazer para virar o número 2? Ele precisa apagar essa lâmpada de cá e essa de cá. Ele vira o número 2.
Para apagar essa lâmpada de cá, eu preciso te me ver, ó, apagar essa linha de redstone. E é sempre seguindo a tocha que está apagada. Desse jeito. Ó, apaguei esse daqui de cima, agora eu vou apagar esse aqui de baixo. É o mesmo princípio, só que dessa vez aqui de baixo. Oh, caramba. Aqui, aqui e aqui. Pronto. Apagou essa lâmpada e agora a gente tem o número 2. Agora vamos para o número 3. Número 3, beleza. O que esse número 8 precisa fazer para virar o número 3? Ele tem que apagar essa lâmpada e essa daqui. Então, para isso, eu só venho aqui e sigo, ó. Essa daqui de baixo. E essa daqui de cima. Beleza. Com isso, o número 3 foi criado. Se vocês quiserem apagar essa daqui do meio, aí, no caso, vocês podem. Mas, para mim, fica mais bonito assim, né? Porque ele não tem tanto detalhe e tudo mais. Beleza, número 3. Vamos pro número 4 agora. O que esse número 8 precisa fazer para ser o número 4? Ele tem que apagar essa redstone e essas três aqui de baixo. Para eu apagar essa daqui de cima, eu venho aqui por cima dele, ó. E onde tiver a energia mais forte, a gente quebra e coloca. Daí apagou o número, a parte aqui de cima do número 4. Agora temos que apagar esses três de cá. Vamos ter que apagar essa parte de cá, essa linha de cá, ó. A tocha tá apagada. E também temos que apagar essa daqui do meio, que tá energizando essas duas. No caso, é essa daqui, ó. Opa, eu acabei apagando a errada. No caso, é a de baixo, essa daqui. Pronto. Desse jeito. Agora, a gente já tem o número 4. Vamos para o número 5. O que esse número 8 precisa fazer para virar o número 5? Esse número 8, ele precisa apagar essa lâmpada e essa daqui. Para apagar essa lâmpada, a gente vem aqui seguindo, ó. Temos que apagar essa daqui, ó. Beleza. Apagamos aqui. Agora, temos que apagar esse daqui, a mesma coisa. Vamos puxar aqui, ó. E apagamos aqui. Beleza. Agora já temos o número 5. Vamos para o número 6. O que esse 8 precisa fazer para virar o número 6? Ele tem que apagar essa lâmpada. Para apagar essa lâmpada de cá, eu tenho que vir aqui seguindo. Ó, essa aqui é a linha de redstone. Na direção da tocha que está apagada, a gente quebra a redstone e bota um repetidor. Beleza. Agora a gente tem o número 6. Vamos para o 7, já estamos acabando. Número 7. O que esse 8 tem que fazer para virar o número 7? Tem que apagar essa lateral inteira e esses dois aqui do meio, certo? Então vamos lá, para apagar essa lateral daqui, ó, eu tenho que seguir aqui, ó. Seguir aqui. Onde a tocha estiver apagada, a gente quebra a redstone e bota um repetidor. Beleza, beleza. Agora temos que apagar essas duas aqui do meio. Para apagar essa aqui do meio, ó. A gente vem aqui, quebra aqui. Beleza. Agora a gente tem que tirar essas duas do meio que estão energizando esses dois blocos. Então vamos lá. Primeiramente essa daqui do meio, ó. E depois essa daqui, ó. Beleza. Agora se a gente for ver, temos o número 7. Olha que legal. Agora vem o número mais fácil de todos, que é o número 8, né? Número 8, né? O que o 8 precisa fazer para virar o número 8? Bem, nada, né? E o número 9? O número 9. O que esse 8 precisa fazer para virar o número 9? É só apagar essa lâmpada. E para apagar essa lâmpada, a gente vem e segue ele aqui por baixo. E bota um repetidor aqui. Beleza? Agora a gente tem o numeral de 0 a 9. Muito bom, velho. Muito bom isso aqui. Agora eu vou fazer o seguinte, ó. Vou abrir aqui o meu modo para LAN, certo? Vou botar aqui no com cheats e no criativo, tá certo? Vou apertar F1 aqui
E agora o que eu vou fazer? Eu vou abrir o meu Minecraft, minha outra conta no Minecraft, para mostrar para vocês eu mudando os números, né? Deixa eu ver se eu vou conseguir abrir. Certo, gente, já entrei aqui com a minha conta, tá? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Ó, tá eu aqui com a minha continha aqui, deixa eu ver só se tá gravando tudo certinho. É, tá gravando tudo certinho. O que eu vou fazer? Eu vou mudar aqui as alavancas e vocês vão ver que vai alterar no display, tá bom? Então vamos lá. Ó, tá no número 9, tirar o número 9 daqui. E agora vamos para o número 0. Apareceu o número 0 aí. Agora vamos para o número 1. Muito bom. Número 2. Agora vamos para o número 3. Agora vamos para o número 4. Vamos para o número 5. Agora vamos para o número 6. Número 7. Número 8. E por sua vez, o número 9, velho. Muito bacana mesmo, né? Bem, eu espero que o efeito tenha ficado legal com eu trocando ali os números, usando duas contas, mas enfim, tá certo? Bem, querendo ou não, é isso, ó. Se vocês quiserem colocar um bem do ladinho do outro para fazer um display que nem o do Vinícius 13, vocês podem. Se vocês quiserem, como é que se diz, fazer um placar, né? Tipo, de algum minigame que você tá produzindo aí no seu mapa de aventura. Fica muito bacana, tá certo? Dá muito pouco lag isso daqui, é muito bacana o displayzinho. Bem simples, beleza? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, apoiem o vídeo com like. Se vocês são novos no canal, se inscrevam para acompanhar mais tutoriais. E é isso, muito obrigado a todos. Um grande abraço e fui, até o próximo vídeo.